digo nada. António Gismonte, italiano. Bom, lá em casa, contam, né? Os do Carmo, né? Que nos conheceram, tudo garoto, tudo miudinho, né? Que era uma casa assim, tinha meu avô, que compunha essas valsas. Né? Tocava clarinete, tocava piano. E gostava de cinema, tanto que trouxe, durante a imigração, é contada a história na família, e ele não chegava, não saía, não sei o quê, né? Porque ele estava procurando o projetor dos filmes mudo que ele tinha. Desde que ele tinha 7 ou 8 filmes, né? Os alemães e os italianos faziam, né? Muito filme mudo. E ele, apaixonado, ele tinha 7 filmes pequenos. Né? E o projetor não era nada além de uma caixa que tinha um buraco e uma vela e rodava o filme. E a projeção era através disso. E ele chegou na cidade do Carmo e alugou uma salinha, pequenininha cidade, e deu um nome de cine e era um cinema. E evidente que tinha 7 filmes. Outros significa 3 minutos e 4. Mas durou meses, porque ele foi inventando que, quando não tinha mais como repetir tudo, as filhas iam para a praça e diziam: nova música no filme, nova música. E ele sentava e tocava. Um dos filhos dele, chamado Edgar, é o meu grande ídolo, tio Edgar. Aliás, vários grandes conhecidos brasileiros, João Gilberto, por exemplo, mesmo depois que o Edgar já tinha falecido, ligava para mim e dizia: Edgar, como vai o Tio Edgar? Você está ótimo. E o João cantava o hino do Carmo. Ó Carmo, cidade bela, aí todo mundo chorava. Ele dizia: esta música bem poderia ser minha. Eu disse: pois é, minha também. Aí entramos num acordo, continuou sendo o Tio Edgar. E por essa razão eu não misturo isso aí, porque tenha paciência. Mas enquanto eu estava tocando isso, eu disse: puxa vida, com aqueles nomes todos lá, estreitou e não tinha saída. Mas me lembrei que tem saída, tem o Pixinguinha. Vamos chamar a música.